E aí, rapaziada, tá começando mais um Fábrica de Campeões aqui. Tô aqui na Gerson Dória, esperando o Júlio Balestrin para fazer um treino de quadríceps para vocês. Barbudo novamente aqui para vocês, mais uma vez. Os caras não me avisaram da gravação. Tô aqui. Então, enquanto ele chega, vou aquecer aqui na cadeira, dando um chutinho para aquecer o joelho, para o joelho não gritar, para aquecer bem as articulações, que o treino hoje eu fiquei sabendo que vai ser porrada. Então, acompanha. Já tô na minha preparação aqui para o Portugal Pro. Se Deus quiser, vai dar bom aí pra gente. Foi 2h20 aqui. Vamos esperar ele, vamos esperar. Daqui a pouco ele tá aí. Galera, essa minha preparação tá sendo um pouco diferente, porque eu consegui, meu off, o máximo foi 104 kg. Eu iniciei a preparação, eu tava com 100 kg, 99, 100 kg oscilando. Aconteceu algumas coisas, perdi 5 kg e estamos recuperando. E tô comendo bem, nunca, o Júlio nunca fez um protocolo assim, com bastante carboidrato do início. Sempre veio carboidrato muito baixo. E dessa vez, quem me acompanha aí na minha rede social, eu posto um pouco da minha refeição. Carbo baixo pra mim é como se fosse carbo alto nas outras preparações. Então, eu acho que dessa vez vai dar boa. Eu vou chegar com mais volume, que eles pediram mais volume. Eu vou chegar com bem mais volume. E se Deus quiser, condição de corte melhor do que essa última competição. Dei 60 chutes aqui e nada do Júlio. Tomar aqui meu BCAzinho com creatina. Tem BCA, creatina, oximeiser e glutamina aqui. Hoje é o segundo dia de carbo baixo. Tô fazendo 3 dias. Carbo baixo, um dia carbo alto. Já aqueci bem aqui. Acho que eu vou aquecer um pouco de femoral para dar tempo dele chegar aí. Acho que ele tá chegando por aí. Vamos que vamos. Nem me esperou para começar, hein? Esperar? Te falei o horário? Eu cheguei 10 minutos e ele já começou. Vou te falar, viu? Se fosse a parte que você esperava, né? Esperar nada. Aí que ele tem moral. Aí vocês viram, né? Você abriu o quadro já? Abriu o quadro, é lógico. Já fez? Então tá tudo certo, vamos começar esse treino logo. Vocês viram, né? Quantos chutes eu dei na cadeira esperando o cara... Três, né? Chegar. 80. 80 chutes. Galera, bem-vindo ao canal da Max Titânio. Treino do gigante profissional. O quadro Fábrica de Campeões, hoje é leg day da morte. Ele vai pagar tudo que ele falou aqui pra mim. Já aqueceu. Ele já sabe mais ou menos o sistema de treinamento. Treina comigo há muito tempo. Porém, hoje faremos um treino mais voltado para a parte da frente da perna, quadríceps. Sempre faço um aquecimento
de toda a região você trabalhar. Então ele já fez cadeira adutora, já fez cadeira extensora e agora também um pouco de flexor aqui, justamente para soltar todo o quadríceps e os auxiliares estarem muito bem aquecidos para propriamente dito começarmos o treino dele, tá? Então, primeiro exercício aqui será clássico, cadeira extensora, tá? Vamos voltar para lá. Para vocês entenderem, hoje usarei o mecanismo de exaustão. Então, exercício, agora um exercício de isolamento que trabalha exclusivamente os quadríceps. Esse é o único exercício de isolamento que dá para fazer em pernas. É o único exercício que trabalha de forma isolada o quadríceps. Então, começarei por ele e buscarei fadiga ao máximo possível. Então, eu preciso que o Fabrício saia daqui desse exercício extremamente cansado e com as pernas com pump máximo, essa sensação de sangue muito evidente. Vamos começar? Aqui, galera, eu vou fazer com ele uma pirâmide. Primeiro, eu vou progredir a carga. De 10 em 10 repetições, eu aumento o peso até 40 repetições. E vou abaixar o peso de 10 em 10 repetições até chegar em 80 repetições. Fabrício fará 3 séries de 80 repetições de cadeira em pirâmide crescente e decrescente. Fora as 80 que eu fiz ali, hein? Aquela lá você fez porque quis, cara. Já que você fez 80, eu vou manter o número. Aí, ó. Vocês viram, né? A maldade. Então aqui só para vocês entenderem, começo com uma carga que é não pesada. Então aqui tem 2 tijolos. Essa cadeira é uma cadeira antiga, muito pesada. 2 tijolos aqui são pesados mesmo. Tá? Então começa com 10 repetições. 2 tijolos aqui é 6 nas outras. É. Deu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Trinta. Bora para 40. Vamos, Fabrício. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Bora descer o peso agora. 50. Vai, 60. 6, 7, 8, 9, 10. Vai, 70. Bora, baixinho, vamos, Olímpia. 8, 9, 10. Vai, de novo, para finalizar. 80. Vamos, vamos. Ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu. Deu. Caralho. Tá querendo dar ânsia. E aí, tá fácil? Caralho. De novo aí? De novo aqui. Caralho, pensei que era só uma. Fritou? Puta que pariu. Só que eu aprendi com o Dennis James. Isso aqui é uma parte do MTUT dele. É, o
meu primeiro treinador americano. Na verdade, ele não é americano, né? Dennis James, ele era alemão, mas é um cara que vive nos Estados Unidos hoje. E a primeira vez que eu vi, que eu fiz isso daqui, é impressionante o efeito que tem, porque você consegue explorar o máximo de força e o máximo de resistência dentro de uma mesma série, de um exercício que isola muito bem o quadríceps. Então a cadeira extensora, eu coloco ela no início justamente porque eu preciso aprofundar e deixar os cortes do Fabrício o mais hard possível. Então eu não acredito que a cadeira extensora seja um exercício que provoque muita hipertrofia, mas ele consegue dar um desenho, ele consegue dar um polimento na perna que é importantíssimo para o dia da competição. Segunda série da batalha. Bora, baixinho? Massacre, né? Bora, baixinho. Se você não morreu hoje, você é Olímpia. Agora, vamos! Ah. 9. Deu! Ah. Perna dele tá falhando em 40, galera. Agora eu diminuo a carga pra ele conseguir resistir mais. Vamos, Fabrício! 1.7, vai, 8, 9, deu, última, vai, dá tudo agora, você é capaz, vamos, você é capaz, 8, 9, deu. Meu Deus do céu. Quer o balde? Porra, ainda não. Mano, aqui eu não tenho força. Acho que isola muito o quadríceps. Né? Mas não precisa fazer tanta força aqui. Tem gente que acaba fazendo força demais na cadeira e acaba esquecendo que o que funciona mesmo são os exercícios de pressão. Então, hack, leg, agachamento são exercícios que trazem muito mais volume para a perna do que uma cadeira extensora. Sem contar que o grande vilão para machucar o joelho é esse exercício. Então eu tenho um desgaste grande na articulação do joelho por trabalhar demais excessivamente cadeira com muito peso. Ah, não consigo esticar as pernas. É um exercício fácil de fazer. Né? Não é um exercício difícil. Vou deixar só duas séries aqui que senão não vai dar não. Aqui outro exercício que eu vou fazer. Primeiro pirâmide crescente, depois decrescente. Fabrício começa com uma carga razoável, não uma carga baixa, porém não uma carga alta. Agora me faz 20, me faz 15, depois 20, 25 e 30. Depois você faz 25, 20 e 15. Mas vai tirar peso? Eu tiro, vou adicionar e vou tirar. Sempre o tempo de intervalo mínimo possível, galera. Desce. 4, 5, 6, 7, 8, 9, deu.
aumentando a carga e a repetição, caralho. Quem faz isso? Você. Certo é aumentar a carga e diminuir a repetição. Deu. Essa aqui é a adaptação que eu tenho que fazer para conseguir a amplitude adequada, já levando em consideração que eu saturei já a perna dele. Agora eu começo a fazer movimentos que são mais lentos, cadenciados, justamente para variar a forma de execução. Lá eles fez repetições, são rápidas no pump, mais curtas. Agora aqui eu vou pedir para ele fazer slow na excêntrica e a concêntrica ele volta normal. 12 repetições, Fabrício. Descer em 6 segundos, tá? Tá tranquilo? Já soltou. Tá tranquilo o peso? Paralelo. Paralelo. Vai. Desce lento, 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 lento. Explode. De novo. Vai. Mais devagar ainda. Vamos, segurando. Vem segurando. É sim. Agora sim. Vai. Pou. De novo. 2. Falta 10. Três. Vai, funda, funda, funda. Vai. 4. Cinco. É isso que eu quero, hein? Tá bonito demais, velho. Tá bonito demais, vai. Eu tô aqui no apoio. Vamos. Segurando. Segura, Fabrício. Vai, sobe. 6. Vai. Segura, segura, segura. Vem segurando, vem segurando, vem segurando, vem segurando. Vem segurando. Sobe. 7. De novo. 8. 4, 4. Vamos, Fabrício. Segura, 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 segura. 3. Isso. Consegue. Sobe. Agora, consegue. Calma. Respira. Recupera. Vai. Segura, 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 segura. Sobe. É a última. Última. Vamos, você aguenta. Vem. Eu travo aqui. Pode relaxar. Pode relaxar o braço. Se preocupa aí. Vai. Vai. Segura. Vem segurando. Vem segurando. Vem segurando. Vai. Boa. Fecha. Desce. Desce. Pode descer. Vai não. Fica aí. Fica aí. Vai não. É louco. Pior. Acabou já. Acabou. Quer, quer o balde? Não. Vai dormir. Vou deitar. Fica aí, daqui a pouco você sai. Você vai cair.
Esse é o real nível de intensidade que trabalhamos. Eu espero ele se recuperar, respeito a individualidade biológica dele e faço o máximo possível para extrair o melhor dele de cada aparelho. Então as pessoas às vezes confundem, ele fez um exercício ali, o leg press, era mais curto, era com pump, era numa velocidade mais acelerada. Eu queria um movimento mais explosivo. Agora aqui eu quero um movimento mais lento. É muito importante para conseguir o máximo de hipertrofia, variar a velocidade, cadência de movimento, profundidade. Tudo isso é necessário para conseguir máximo desenvolvimento. Quanto maior a confusão muscular, maior a intensidade e maior o resultado. Duas. Cinco. Mais uma. Uma. Vamos. Seis. Boa. Deu. Pode descer. Pode descer. Pode descer. Quero o balde. Falou. Pega o balde. Hã? O balde. Eu vou vomitar. Nossa. Vai lá fora, dá uma volta. Sono, vontade de vomitar, falta de ar. Deu tudo já. Sensação incômoda, né? É. É. Quem quer fisiculturismo em alto nível, é isso aí. Dois. Um. Mais uma. É a última. Vamos, baixinho. Você é capaz. Vamos. Boa. Pode descer, pode descer. Calma pra sair. Calma. Um, dois, vai, três, ritmo, vamos, quatro, cinco, seis, vai, sete, vamos, oito, nove, dez, mais dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, volta, um, dois, três, vamos, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, funda, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, deu.
E aí, baixinho, foi bom o treino? Pô, o treino foi animal. Animal? Animal, foi... Bem desgastado, né? Demais, eu não tava esperando isso tudo. Foi... E o pump veio. E o pump veio, né? Amém. Graças estamos a Deus, de volta, né? No jogo. É isso aí. Tá certo? Graças a Deus. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Galera, deixo vocês aqui com ele, me despeço de todos, continue acompanhando o canal e até a próxima com mais um Fábrica de Campeões. Vamos embora agora, vou pra casa tomando aquele shake. Aquele shake de campeão. Vambora. Preparação tá a mil. O off, tanto o off quanto o pré-contest tá respondendo da forma que foi. Que tá sendo esperada. Outra coisa que deu. Eu acho que eu comi um peixe, algum negócio meio estragado. E deu uma diarreia. Eu baixei 5 quilos nisso, mas estamos recuperando já esse peso perdido. Porque o físico está respondendo de uma forma que está surpreendendo tanto eu, quanto o Júlio, quanto o pessoal que está acompanhando aí de perto e outros que estão me acompanhando na minha rede social. Estou atualizando bastante o pessoal lá, postando fotos, fazendo bastante vídeo também lá. E, meu, esse ano, se Deus quiser, vai ser totalmente diferente. Vamos trazer essa vaga aí do Olímpia tão esperada. O carro pedindo pra colocar o cinto. Mas não vou colocar, não. E, meu, é um sonho. Um cara que praticamente poucos acreditou. Muitos desacreditou. Vim de periferia, moro em periferia e tô chegando longe, né? Se Deus quiser, esse ano nós vamos estar em Las Vegas, representando o Brasil, se Deus quiser. Um sonhado em ser Olímpia, representando o Brasil, não somente o Brasil, como a Max Titanium. Essa marca que tá apoiando, acreditando no meu sonho, junto com o Júlio. O Júlio foi o cara que sempre acreditou no meu sonho, desde o início que ele chegou a me ver, já acreditou, já chegou a me ajudar até um pouco financeiramente também. E, meu... Meus pais também me ajudou bastante. Meu pai nem se fala, minha mãe, minha patrocinadora fiel ali. Sempre quando aperto ela me ajuda. Mas graças a Deus agora tá sendo um pouco diferente, né? Porque eu tô ganhando um pouco mais. Tá acontecendo muitas coisas na minha vida. E Deus cada vez tá abençoando. Eu falo pra galera sempre fazer o certo, fazer o bem, que o certo sempre vai dar certo, o bem sempre vence. E vamos continuar. Vamos continuar aí nessa preparação a milhão mesmo. Logo mais vai sair mais vídeos pra vocês. Se Deus quiser, vai ter muito mais vídeos. E sobre minha preparação inteira aí. Se a Max, se vocês pedirem aí também no comentário, querendo mais vídeo, querendo saber mais sobre minha preparação, deixa aí nos comentários o que vocês querem saber. Que a gente venha trazer mais vídeos de treinamento pra vocês. Não só treinamento, como meu dia a dia lá em casa mesmo, em Itaquá, minhas refeição. Isso tudo que eu tô fazendo, quero compartilhar com vocês também, porque antigamente eu procurava bastante informação e como os outros falavam que eu era muito baixo, que eu sou baixo, né? Eu procurava muito as referências assim, cara baixo, pra ver se eu ia conseguir. Agora eu vejo que não tem essa, só basta você querer, sonhar e acreditar, ter fé, ter muita fé em Deus, colocar Deus na frente, que você vai conquistar tudo aquilo que tá no teu coração. E vamos pra cima. Então vou seguir caminho aqui, galera.
aqui vai se encerrando mais um Fábrica de Campeões para vocês. Logo mais estamos de volta. Não esqueça de comentar, compartilhar, se inscrever no canal e curte aí, deixa os comentários o que vocês querem que a gente traz mais para vocês aí no canal da Max Titânio. Então valeu, fui!